É, cadê vocês no norte? Faz sentido assim. É, aí não tem ninguém aqui, né? Tô nem a fim de jogar já, sou eu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. A gente já está assistindo a Wegner. Próximo. Clubar. Star Trek. Masz? Czekaj. Dobra, jest ktoś dla? Ktoś dla za mną? Da. Nagrywaj to, proszę! Pesce leżą! Pasa, pasa, lento, pasa, lento. Pasa, pasa, pasa. Weón, ¿qué mierda? ¿No, hombre? ¿Puro? No, me lo he dicho. No, no. No tienes esa MR, entonces. Que buraco, velho. Consegui. Nossa senhora. Como que dava tempo, cara? Na hora que você falou, tava fira ainda. Dentro do buraco. Travado. Aí tava travado. Tava travado. A mil por hora eu corri ali, filho. E subi no pelo del pelo. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. O mal, quando você faz o mal pra alguém, a vida cobra, tá, Brasil? Um abraço a todos.
querer prejudicar o gato Milton, acontece essas coisas mesmo. I just got, only reason I'm alive is because of the gift of life. I just got fucking. Tô indo lá ver ele agora. Cara, eu tô puto que eu não acho esses bodes de Parmine, mano. É um cachorrinho de merda ali, né? Esse Battle Master Zon Ku e esse Flamecala aqui, nunca matei nenhum, mano. Cara, os dias que deu falando, cara, a gente viu que deu, mano. A gente viu que perdeu ele, porque a gente viu que tava com sumo lá. Achei, porra! Bora, porra! Valeu, eu tô assim. Mano, tem algum aqui, mano. Tá errado isso aqui, porque tem algum no terra. Bater massa, porra. Eu vi Zalgun no terra, velho. Mano, que porra que tem Zalgun aqui, filho? Solo não. Sim, ele procurado. No Taté de Bonnie Boots. Veio. Deu uma boots, bonita. Botinho de D. Gilded Great Axe, porra! Porra! Tô falando, porra! Me dá. Cadê? Alguém tem uma Charmeleon aí? Joga aí. Pau! Eu vim buscar meu último amulete aqui, pô. Confia. Eu pedi e veio, porra. Nem fudendo que veio. Puta que pariu, velho. Mentira que o bagulho veio, cara. Um corpo foi detectado. Mentira. Puta que pariu, velho. Minha lá é que tem o boys, né, não? Olha, rapaz, peguei um item. Caramba. Peguei um item, mochila. Acabou. Ah, não tem aqui.
Tibia Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição.